Boletim Liga das Escolas. Apoio Governo do Estado de Mato Grosso do Sul. Bom, e a gente já traz as novidades em relação à Liga das Escolas. Ontem começaram os simulados seletivos para os alunos de escolas públicas e particulares que tentam uma vaga para a Liga das Escolas. Pessoal, é o primeiro game show educativo da TV aberta, tá? O projeto é uma iniciativa da TV Meia Secor, em parceria com o Governo do Estado e a Secretaria de Educação. E ó, tem como objetivo valorizar a educação do Estado e, é claro, a habilidade, o conhecimento e o talento dos alunos. Concentração e foco. Foi assim durante toda a tarde desta terça-feira para alunos de escolas públicas e particulares, que tentam uma vaga para o reality show Liga das Escolas da TV MS Record. Por conta da grande procura de escolas interessadas no game show, foi preciso fazer um simulado seletivo para que os alunos melhores classificados avancem para a etapa final. Então a gente teve mais número de escolas interessadas em participar do que vagas. Então a gente teve que abrir esse novo dispositivo, que é uma seletiva. É um simulado de 80 questões que está sendo aplicado. Com isso, a gente vai conseguir peneirar e ver quais são as 8 escolas que têm a melhor média e vão entrar para dentro do jogo em cada categoria. Enquanto os alunos tentam uma vaga no programa, os professores ficam na expectativa, já que a Liga das Escolas, além de envolver todo o corpo docente, é uma maneira de incentivar e preparar os alunos para o Exame Nacional do Ensino Médio. Toda a nossa equipe, né, da direção, da coordenação, os nossos colegas, os nossos amigos professores, bem como também as famílias, né, dos estudantes envolvidos, que é uma equipe com 4 estudantes, estão bastante empolgados aí em poder estar participando desse projeto também. É um incentivo a mais para esses alunos, eles também estão bastante focados no Enem e outros vestibulares, mas o incentivo de um programa ao vivo numa emissora, né, tem todo um prestígio. E também a questão do prêmio, né? Então, eles ficaram bem contentes, estão estudando bastante para essa competição, e então eles estudam ao mesmo tempo para a competição e também para o Enem e os outros vestibulares. O Reality Liga das Escolas estreia ao vivo na tela da TV MS Record no dia 10 de agosto. Ao todo, serão 8 episódios. Além do troféu, a escola vencedora vai levar para casa o valor de R$10 mil. A Liga das Escolas será o primeiro game show educacional da TV aberta, uma parceria com o Governo do Estado e a Secretaria de Educação. Programa de perguntas e respostas objetivas, inspiradas na preparação para o Enem, o Exame Nacional do Ensino Médio, com o objetivo de valorizar a educação do Estado e o talento dos alunos. Nosso programa vai ser ao vivo, ele começa em agosto, são 8 episódios, todo sábado, e vão ser 2 duelos por episódio, um das escolas particulares e um das escolas públicas. Conforme você for indo, você vai ganhando seu espaço até chegar na grande final, onde a gente vai ter um vencedor de cada chave, um vencedor da escola particular e um da escola pública, com premiação em dinheiro e um grande duelo final entre as duas vencedoras para ver quem leva a taça da Liga das Escolas. É, Ulisses, e nós estamos muito animados, porque olha, pessoal, o apresentador que nos fala vai ser o mediador das perguntas e respostas. E eu vi a movimentação, né, do estúdio, do cenário sendo projetado, tá a coisa mais linda. Alô, pessoal, vem aí a Liga das Escolas e toda quarta a gente vai trazer um boletim aqui, ó, no Balanço e também no Cidade Alerta. Boletim Liga das Escolas. Apoio Governo do Estado de Mato Grosso do Sul.